Muito boa noite, pessoal. Estamos aqui juntos. Três homens e um segredo. Fala, galera! Boa noite, boa noite, boa noite. E mais uma vez, boa noite, nós três aqui. <laughs> e aí, pessoal, boa noite. Estamos aqui em mais um evento nós estávamos muito ansiosos né, para a gente realizar. E o INSS foi bem propício, né? Que é um concurso aí nacional de grande porte. Então nós conseguimos essa data para nos unimos aqui e arrebentar aí com a parte informática muito com vocês. Fala nossa, é <laughs> <bom. risos> fala nossa, falha nossa olha nossa. Muito bem, muito bem. Olha só, pessoal, uh, essa é a nossa sétima edição do Três Homens e Um Segredo. Estamos aí para o nosso sétimo lançamento aqui, né, da nossa desse evento fantástico de informática, exclusivo de informática. Nós três aqui Uh, professores do Gran Curso Online que vocês já conhecem. E hoje nós vamos explorar 15 questões sobre uh, o conteúdo que está aí, né, Sempre trazendo aí a respeito do, do que está no edital, tá legal? Vamos explorar um pouquinho alguns conteúdos, uh, algumas questões de provas passadas, e a gente vai trabalhar juntos e sem mais delongas, porque a gente atrasou um pouquinho é, aqui, bem, problemas técnicos, problemas né? Problemas técnicos. Mas vai dar tudo certo. E a gente está acompanhando o chat. Eu queria que vocês colocassem aí no chat de onde vocês são, né, de qual lugar do país aí. Coloca aí para gente, vai ser muito bom que participe aí conosco, tá legal? Muito bem. <laughs> tô indo aqui. Ainda bem que o Taba foi no ombro certo. E Agora ombro operado. O ombro Pessoal aqui. É não, fiquei, por isso que eu fiquei aqui. É, é. Lembrar do ombro do boco. O... O... Separar o ombro aqui. O nosso chat aqui tá tá na no, no nossa não não. não, não tá, tá, Mas tá. O pessoal vai colocar aqui o chat pra gente e, enquanto isso, a gente já vai tocando aqui as questões, cada um de nós aqui, dos professores. Tá? Eu já vou passar a palavra para o meu amigo Jefferson Bogo, que vai falar a nossa, é nossa primeira questão. Se quiser também falar alguma coisa antes a respeito do, do edital, do concurso, eu acho muito bem-vindo, viu? Ó, o bate-papo está ali. Então, conforme o nosso, nosso mestre aqui, nosso Âncora, né? Escolhido não só pela beleza, mas. William, é, é. William Bonner. William Bonner, da informática, é. né? Foi votado aqui, ó. Maceió, DF, ó, São galera. Paulo, Minas Gerais, Caramba, Rio meu, Grande do Sul, todo. Brasil todo está conosco aí. Bom, galera. Então, como o Maurício disse aí, e tentando ser breve aqui, nós trouxemos questões de informática para ajudá-los, né, nesse concurso do INSS. Beleza? Então, nós vamos focar em como a banca trabalha, o que, que é mais provável cair. Claro, claro. Compete a vocês depois pegar isso aqui que a gente vai falar e seguir, tá? Pegar o direcionamento. Não é, ah, eu tenho que fazer exatamente o que eles falaram do jeito que eles falaram. Não. Mas veja o que te apetece, aquilo que que cabe a você. Trilhe esse caminho aí, porque nós reunimos forças aqui para ajudá-los, né? Exatamente, é isso. Isso. isso aí. Bom. Alguma consideração, Fabrício, antes da gente começar as questões? É, o Bogo já foi bem aí no que ele falou, né? É o direcionamento que a gente, pela nossa experiência, e até por ser uma velha conhecida nossa de concurso, Não né? Você Quantos anos a gente trabalha com essa banca aí? Apesar que todos nós aqui já temos muitos anos aí de carreira de concurso público. Então, nós conhecemos muito bem aí, pessoal, o Sebrasp, tá? Eu até gosto quando vem concurso do Sebrasp, FGV, que são bancas que a gente domina, a gente conhece. Então, vocês estão, na minha opinião, em boas mãos com relação ao direcionamento aí, sim, para poder é, é, estudar. E é isso. O Sebrasp tem uma linha de raciocínio, né? Sim. Não é de mudar muito essa linha de raciocínio. Então, sigam e, óbvio, sempre também saindo da casinha, né? A gente sempre fala. Não fica preso só o que a gente trabalha, não. Vai fazer questões que vocês ainda não viram, vai mexer no computador, fuçar, tudo é válido. Com certeza. Então é isso aí que eu tenho a, a dizer bom, aí, bom. a dica para vocês. Legal a participação no chat, a galera tá. Intensa ali, né? Muito o legal. o Robson falou que você tá com sono, Maurício. Muito bom. Não, Bora, vamos, é lá, vamos, vamos, lá, então. aqui, vamos, vamos, lá, vamos acordar o Maurício aqui, ó. Vamos acordar o Maurício. Bora, Maurício. Não, deixa eu falar aqui. Então, já que o Maurício tocou no assunto, assim, eu tenho que não falar. Dormiu aí, não dormiu essa noite. Vai lá, isso, vai, vai lá. lá. Abre o seu coração. Vou abrir meu coração aqui. Cadê? Tem qual a câmera? Essa aqui. Deixa eu abrir meu coração nessa Dá um close momento. no Maurício aqui. Dá um close nessa quer? daqui na 3. Rapaz, o que acontece? eu estou me recuperando. De uma pneumonia, vocês sabiam disso? Ah, você contou é, lá. Pois é. E aí eu tô aqui, ruimzinho, tô aqui meio baqueado. Mas vai dar certo. Minha Amém. voz tá até meio rouca, não sei se vocês estão percebendo. Mas vai dar certo, viu, Robson? Tá tudo certo aqui. Vai, Eu vou, vou sobreviver. Vamos lá. <laughs> bronca, vamos embora. Mete branco, começar. É? <laughs> Já deu certo. Então vamos lá. Na tela. Na tela, diretor. Joga aí. No Windows 10, é possível organizar arquivos e pastas em bibliotecas, que consistem em containers virtuais para o conteúdo dos usuários no computador local. Bom, então vamos lá. Dentro da ideia que nós trabalhamos aqui, gente, e como disse o Fabrício, joga aqui comigo, diretor, por favor. Pode jogar no geral aí, sei lá, joga aí onde você achar melhor aí. Bom, temos que conhecer o Cesp, gente. Alguém pediu ali, né? Falou: eu espero o lado romântico do tio Bogo. Só que eu estou lendo muito Nietzsche. <laughs> né? E Nietzsche não é muito apegado ao romantismo como tal, mas eu ainda continuo romântico. Temos que conhecer a banca, gente, tal qual no relacionamento, quando você vai se envolver com alguém, conhecer a banca, saber o que a pessoa gosta e o que ela não gosta. E daí vem a ideia que você tem que ter um vocabulário para responder as questões. Muitas questões falando sobre bibliotecas vão falar o seguinte, olha, teve uma questão até em 2014, se não me engano, do CESP, para a Polícia Federal, que tirou muita gente do certame, porque ele colocou lá: tais arquivos estão contidos nas bibliotecas. Grava. Biblioteca não armazena nada. tá A ideia de container virtual é porque continua lá na pasta de origem. Biblioteca permite acessar e gerenciar, mas não armazena o conteúdo que está ali sendo exibido. Okay? Então, o item certo, bonitinho, fofinho. Pela biblioteca, por meio delas. Eu posso gerenciar, renomear, apagar, tá ok? Costumo brincar que a ideia da biblioteca é quase uma analogia não perfeita, como se fosse um espelho. Quando você está em frente ao espelho, você faz um gesto, reflete lá no espelho que você fez. Então você apaga um arquivo na biblioteca, ele vai ser apagado lá no local de origem. Você renomeia na biblioteca? Renomeado lá no local de origem. Apaguei a biblioteca, não afeta o local de origem, porque é a ideia do espelho, né? Então, a sua imagem lá no espelho não vai te bater. Embora agrida às vezes, né? Você se olhar no espelho e falar, pô, tem dia que você se olha assim. Meu <laughs> céu. Tranquilo? Então, essa é a ideia. deixa a palavra com os colegas agora para acrescentar, mudar e corrigir alguma coisa. É nóis. É, jogar na tela aí, só para Jogar na tela aí, vai lá. O importante, então, a palavra fundamental está aqui, né? Virtuais, Virtuais. É o que deixa a questão... E a simples. ideia de organizar, né? Que é, é, eu exatamente. queria fazer um desafio aqui no chat. Lá, vamos desafiar é... agora aí. Para as bibliotecas indexarem, né, como o Bogo falou, uhum. esses arquivos que estão nas pastas, ela é uma ideia de indexadora. Ela pega algo do arquivo para entender que aquele arquivo, por exemplo, a biblioteca imagem, ela visualiza as imagens do seu computador. Então, ela tem uma, um sistema de indexação. né? Biblioteca documentos indexa de acordo com docx, xlsx. Qual é o nome genérico do que a biblioteca usa para indexar esses arquivos. É o que do arquivo, pessoal? Quem é que tem a manha de responder isso? É uma palavra que o braço gosta de Adora cobrar. Adoro cobrar, provas. bem lembrado, bem lembrado. Vou dar uma dica, as propriedades é... do arquivo ali, o só... nome? Diretor, tem pessoal falando que não está ouvindo aí, não está conseguindo assistir. Pessoal, está tudo certo aí, todo pressiona, mundo está conseguindo F5 assistir. aí quem está com problema. Vamos lá, beleza. Coloca, Coloca no bate-papo aí. Sem, Olá, áudio, tá sem áudio. Sem áudio da Alaine, né? Acho que é, é Tem, pontual, né? Pontual. pontual A Viviane respondeu: extensão, Viviane fala mais genérico, mais genérico. olha lá o Eric, metadados. Isso. o Eric matou exatamente os metadados isso, metadados, metadados são utilizados aí para fazer essa Beleza? indexação aí nas bibliotecas. Maravilha, vamos para a questão de número dois Boa. agora aí, ah, aqui ó. Só, só lembrando é né? importante a gente lembrar que existem quatro, cinco bibliotecas padrão, é, quatro bibliotecas padrão, quatro ou cinco cinco, cinco. cinco, cinco né, é. documentos, imagens Músicas são só quatro mesmo. É. E vídeos, né? Que foi criada uma adicional aqui, né? Está repetida, mas são as quatro padrões. Eu, eu, eu ia falar quatro e cinco <laughs> aí me, me, me confundi aqui, né? Mas uhum. tudo bem. São quatro bibliotecas padrão, são bibliotecas, não confundam com as pastas padrão do usuário. Pastas padrão são muito mais, né? Tem mais. A gente vai ter a pasta área de trabalho, a pasta. É, documentos, a pasta, links, favoritos, né? Vai ter downloads, mas as bibliotecas padrão que mapeiam essas pastas padrão são somente quatro. Você pode criar quantas você quiser e mapear quais é, pastas você quiser. Beleza? É, isso que o Maurício falou já caiu em prova do CESP. E quando eu falo já caiu em prova do CESP é a mesma coisa que relacionamento. Tem certas coisas que a pessoa fez uma vez vai fazer de novo, tá? Então aí cabe a você, Eita. né, discernir se vai manter aquilo ali ou não. Mas enfim, tá? Já caiu em prova, pode cair de novo, gente. Fica atento, importante, pode criar novas bibliotecas, criar bibliotecas e pode apagar as que já existem. Fica a dica. Legal demais. Muito Bom, bom. show de bola. Qual que nasce torto nunca se endireita, Bogo, seria é, isso? Tá lá, Ai, eu, né, Esse é o filósofo? Não, como é? é? como é que é o filósofo? Como é que é o nome dos cantores <laughs> do é. <Geração>? é. <laughs> Com o padre watch. É. No padre <risos> <risos> exatamente. Filosofia vamos lá. pura. Terra, então, mais uma questão aí. Essa é a minha? Isso. Então vamos lá. Essa é uma questão de múltipla escolha, mas o Sebrasp, tá, pessoal? Eu já vi alunos com uma discriminação sobre isso. Ah, minha prova é de certo errado, professor trabalhando com múltipla escolha. E daí a mesma banca, se você é, tem um entendimento da banca, você vai acertar que essa questão pode ser transformada no item também na hora da prova, né? E joga a primeira pedra aí, quem nunca viu esse tipo de questão em prova do Sebrae. Vamos lá, olha lá na tela. Ao se utilizar o sítio de busca Google para pesquisar as ocorrências assertivas e exatas. Circula e âncora para a gente, por favor. Aqui, ó, exatas da expressão qual? Exportação e investimento. Então, aqui eu já tenho um filtro que ele está pedindo aí do Google. Restringindo-se o acesso ao sítio. Temos outro filtro eletrônico da Pex, que é pexbrasil.com.br, deve-se digitar. Então isso é muito comum, isso caiu na prova da PCDF, é na prova da Polícia Federal. Isso vem caindo assim, ó, uma prova atrás da outra. Se você fizer um filtro aí no Gran Questões, você vai achar dezenas de questões do sebrast sobre os filtros. Pessoal, não deixem de estudar esses filtros. Quem tem dificuldade com os filtros do Google, o bom do Sebrae sempre cobra os mesmos, né? Ele sempre cobra lá. Eu até coloquei aí no, no, no slide Olha, aí, ó. Tá vendo? Caindo. Esses aí são os que caem. As aspas, né? Sempre opa, sempre tá caindo o traço, né? O hífen para exclusão. File type, eles gostam muito do file type, tipo de arquivo. E aqui tá o outro, ó, o site, que foi o tá na prova da Polícia Federal, só que a questão tava errada. São os que mais caem, né? É, esse aí é um resumo que eu peguei, que eu montei em cima daquilo que eu tô sempre é, presenciando nas provas, né? E. Voltando aí para a questão, ó lá, o primeiro filtro é exato. Então, se é exato, a gente elimina a letra A, porque a letra A não tem nada de exato. É? Exato é o quê? Aspas, né? Exatamente, as aspas, de acordo com a nossa dica lá, né, Franceschini? Então, ó, aqui nós temos o exato, não temos? Pode até fazer preliminação, porque a letra C, ele colocou uma aspa simples, não é, não vai pegar. E a letra D tem uma boa pegadinha, né? Aspa simples, também não vai pegar. Então, Realmente tem que ficar a letra B, porque aqui o filtro site, ó. Então ele vai buscar exportação e investimento na ordem exata, onde? Dentro do site da dapexbrasil.com.br. Tá? Então, galerinha, caiu isso aí, ó. Minha opinião, aluno do Grã, tem que acertar. Não pode errar de jeito nenhum esse é. tipo de questão. Isso aí, Fabrício. Duas coisas. Uma que eu chamo de guerra anunciada. O que, hum. que é guerra anunciada? Eu vou jogar uma bomba onde você tá aí daqui 10 minutos. Não vai ficar ninguém, pô. É. Né? A não ser quem já desistiu da vida. Falar, ah, joga aí, então não toma pra nada. <laughs> e é o que o Fabrício falou: não pode errar, gente. Não, é o tipo da questão que praticamente coloca lá no final da fila, é. certo? E outra coisa, na prova da Polícia Federal, eu trabalhei essas questões, Polícia Rodoviária Federal. Não, professor, não vai cair isso não. Prova da Polícia Federal não é. vai cair procura. Então, Polícia Federal, Rodoviária Federal. pcd Cai direto, cara, cai é. direto. Então, sangue no olho. Vamos lá. Vai na tela aí agora, questãozinha. Essa questão eu fiz eu, eu trouxe de uma prova muito recente aí que caiu. que diz o seguinte, a principal função de um ransomware, eu não sei se vocês já, já perceberam, ransomware está sendo queridinho das né? das provas, né? Atualmente, ransomware você tem que saber, olha aqui para mim. Tem que saber o que é um ransomware de cabo a rabo. É o que mais tem caído de malware é o Ransomware. Né? Então, olha lá na tela então. Qual é a principal função? Apagar apenas os dados armazenados na lixeira do Windows. Você vai colocar aí, ó, número 3, certo ou errado. Coloca aí que eu quero ver. Vai lá. E aí, pessoal? Vamos ao gabarito? Na tela, gabarito aí, ó, erradíssimo. Bom, ó, algumas características a principal, a principal do ransomware é o que? Criptografia dos dados do usuário. Ele sequestra os dados do usuário criptografando e de que forma cobrando por um resgate. E aí vem o termo em inglês ransom, resgate. Mas na verdade é um sequestro com cobrança de resgate, né? Então essa é a principal função. O que o CESP já cobrou sobre esse malware? Coisas importantíssimas que você precisa saber. Em primeiro lugar, qual a melhor forma da gente se proteger em relação a um malware? Backup. Por que backup? Porque uma das coisas que você tem que saber é o seguinte: se o malware infectar sua máquina e criptografar, você não tem mais acesso aos seus dados. E como é que você faz para ter acesso de volta? Restaurando o seu backup. Então, a melhor forma de se proteger é sempre com contingência, que é você ter, então, o arquivo de recuperação, o arquivo de backup. Beleza? Muito importante isso daí. É, outra coisa que você pode se defender em relação ao malware, e essa também caiu em prova do César, usar o BitLocker. Por quê? Porque se o camarada invade sua máquina... E criptografa os seus dados. Ele pode muito bem capturar esses dados e ter acesso a essa sua informação e usá-la né, para cometer fraudes e várias outras coisas. Utilizando o BitLocker, o que é o BitLocker? É uma criptografia também. Você vai criptografar previamente os seus dados, evitando que o cara, quando capturar os seus dados e criptografar para você não ter acesso, que ele tenha acesso aos seus dados. Isso você evita. Então são duas formas de você se proteger, né? Primeiro o backup para você conseguir restaurar e segundo o BitLocker para evitar que o cara tenha acesso às suas informações uhum. quando ele capturar suas informações, tá certo? Beleza, alguma coisa aí que vocês querem contribuir? Olha, só elogiar o nosso colega Denise falou que o Fabrício acertou ontem na mosca. Não foi só uhum. essa não, né? Teve mais aí até no folheto lá também a dica dele. É Fabrício, a mãe de nada do Gran a mãe é online, de nada, mãe Ele é o cara que mais acerta as dicas é, proféticas aqui. É, não é, é, Eu fico é. feliz, eu, eu venho sendo aí, acho abençoado com isso, porque é difícil acertar, é, não, né? É, é complicado. É, eu... Parece fácil, mas é, não é não. É, é uma é, pitada é. De, de. É sorte. muito jejum em oração, é. Antes ele faz. Joelho, joelho no oração. chão, um joelho. Santo, no né? Chão. Aqui, só falta. E Deus abençoe <laughs> ali, né, cara? É, bom, eu bom, quero bom, falar bom um pouco do é que eu recebi uma, uma ouvidoria, ouvidoria, não, um fórum. Um fórum, de né? fórum de dúvidas. Fórum de dúvidas. E eu achei assim, interessante o raciocínio do aluno, que o sebraspe já cobrou uma questão, que afirmava que é uma das maneiras né, de, de você recuperar os dados criptografados pelo RensonE é uma das maneiras recomendáveis. Era o pagamento do resgate hum. né, pelo Bitcoin. Aí, eu, aí é obviamente, questão dessa, a né? questão foi dada como errada, né? Que o Sebrasco não considera, o Francesquini já explicou aí o que, que é, é o backup. E o aluno falou, professor, mas eu não concordo, porque, pô, se eu pagar, o cara vai, vai me dar é, sempre. É uma transação. É, eu, garante. <laughs> eu não garante. Não está é comprando cara... um produto online, não. está é. é. negociando com um bandido. Pô. Aí eu falei, pô, então, até aproveitando aí a, a, a presença do nosso amigo policial. <laughs> Como é que é os filmes americanos? Não negociamos não, com não, terroristas, não, não tem não isso? Não, com bodido. Aquela velha marca. É. Pois é, então... Eu, mas eu achei o raciocínio dele interessante e ele, ele marcaria como certa a questão. É. Né? Aí eu falei, não, cara, não vai nessa não, porque é. pagamento... Você nem conhece a pessoa, o cara tá lá às, às vezes na Sibéria, é. fora lá e... Então não caia nessa, pessoal. Nem pagamento, nem o Brute Force, né? É. O sistema ah, de força bruta também já caiu também no Sebras pedindo que... E ele falou que era a melhor forma. É, era a melhor forma. Não é impossível, mas não é a melhor é, forma. não é a melhor forma. Não é a melhor forma. Então é isso que eu tenho a complementar. Aí te explicando, é. brute force, para quem não sabe, é uma tentativa de você quebrar a chave de criptografia, a senha, né, a chave de criptografia que fez a, a criptografia dos dados. Você tenta pela força bruta. Tentativa né? e então, Tentativa e tentativa e tentativa, tentativa você pode, dependendo do tamanho da senha que o cara usou, né, Pode para quebrar uma senha dessa pode dura, é, pode levar mais de 100 anos em termos de quantidade de, de tentativas que você faz. Isso se você fizesse com um processamento gigantesco, direto, automático. Sempre, é, então, assim, é. realmente não faz sentido. Por isso que é muito importante, inclusive já recomendamos, que é ter uma senha pessoal é, forte e que é uma senha pessoal forte, no mínimo 10 a 12 caracteres. Antes o pessoal falava 8 caracteres. É. Gente, 8 caracteres quebra hoje em dia muito fácil. Eles estão com sistemas assim avançadíssimos é. de força bruta que quebra senhas de oito de caracteres com facilidade. Então, no mínimo 10 a 12 caracteres, sendo então letras, maiúsculas, letras, minúsculas, números e caracteres especiais. Beleza, gente? Então é isso. Eu Falando tenho fruto, uma senha boa. É? digamos. eu posso passar para o pessoal. É, <laughs> você coloca assim, ó, a sua senha está incorreta. Como senha. Porque quando você errar, ele vai, te dar, <laughs> ele vai te dar a dica da senha. Ele vai te dar a dica da senha. Então não tem como você a, não esquecer. A senha é essa a senha. senha. <laughs> boa ideia. Boa, sua senha boa. está incorreta. Vamos <laughs> só, só aproveitar é. o gancho do, do Hanson aí, que alguém falou de ranço. Claro que não se escreve assim quando termina o relacionamento, né? Que é uma brincadeira é. que eu uso. Acabou o relacionamento, ficou com o ranço. Infelizmente, muita gente faz isso, né? Vai lá, por exemplo, e sequestra o animalzinho de estimação da pessoa. Que é a ideia de criptografar. Esconde, né? Criptografa e pede resgate, ó. Só devolvo se você voltar comigo. Oh, é né? a ideia é do ranço. Ficou com o ranço, foi lá, né? e fez a coisa errada. Gente, lembra também que tem dois tipos de ransomware, tá? O Locker e o cripto, que foram o citados cripto. aqui. O Locker bloqueia a sua máquina, o acesso à máquina, e o cripto aos dados. E a dica que ele deu aqui do BitLocker lá falava que era uma maneira de diminuir o que o cara poderia fazer, porque ele não vai impedir a criptografia. O que a gente Exatamente. vai ter é um encapsulamento. Os seus dados vão estar protegidos e ele vai chegar e vai jogar outra criptografia. Você não vai conseguir tirar né, a dele, que, é, que o Maurício acabou de falar, de adivinhar a chave. Mas ele também não vai tirar a sua. A sua. Nem ele, nem você. Ninguém eu ganha, ninguém em, perde. É. Falou até é. em mitigar, não foi? Mitigar, é, é. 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 boa, boa. Exato. Foi essa aí mesmo, visou. mitigar. Eu lembro. O Fabrício é o cara que conhece o, o nome, endereço, telefone, <laughs> CEP de todas as questões do CESP. De então, todo, gente, é, olha, é bom, importante ele <laughs> ó Pessoal, o pessoal do apoio aqui, parece que o material que está na descrição ainda é um motivo. É, Se puder atualizar, a gente agradece aí. Já vai atualizar, viu, pessoal? Aí vocês dão um F5 e pega aí. Show de bola. Lula, beleza? É. Vamos lá para a próxima questão lá na tela? Vamos lá, então. o oh, bobo está sendo bonzinho <laughs> <Tô> sendo... <laughs> Vamos lá. Vamos lá. Uh, foi solicitado a Paulo criptografar um pendrive, que contém arquivos sensíveis no sistema operacional Windows 10, de modo a proteger os dados desse dispositivo contra ameaças de roubo. Nessa situação, uma das formas de atender a essa solicitação é, por exemplo. Utilizar a criptografia de unidade de disco BitLocker. Um recurso de proteção de dados nesse sistema operacional. Bom, então, o Maurício já deu a aula aqui, já falou sobre BitLocker, tá? A única coisinha que nós poderíamos acrescentar aqui é que nós temos uma, entre aspas, versão dele para dispositivos removíveis, que é o BitLocker To Go, né? É. Só isso. Mas se ele citar genericamente como ele citou e não está errado, porque às vezes a gente pega, eu, eu nunca esqueço <laughs> da frase do, do, do Maurício, procurar cabelo em casca de ovo, né? É. Coisa é, do né? tipo. E os genéricos aí, nas né? adaptações da vida? Aí. Então, gente, ah, mas quem faz isso é o to-go. Tá, mas ele citou o BitLocker como ferramenta, como recurso genérico. não falou, ó, oh, é o BitLocker normal que dá de disco. Não, não falou isso. Beleza? Então não há o que se complicar. Outra coisa que o CESP adora cobrar sobre essa ferramenta é que ele está disponível em todas as versões. Não. Tá? No Windows 10 Home ele não está. E nas versões básicas do 7, já que nós temos o 7 lá que é starter home basic não tem também só vai estar da pro para frente é isso mesmo né isso então é. vale é a pena saber isso são as duas coisas que mais vão ter variação aí sobre essa ferramenta e o CESP adora cobra 10 é o pro enterprise né isso maravilha então vamos para a próxima bora que bora estão... então bota aí o gabarito certinho ah, é. bonitinho. gabarito certo tá vai que proteger legal. contra roubo galera tá mandando bem hoje hein, nas, nas respostas vamos lá então, rapidinho, só uma coisa que eu lembrei aqui, né? Na ideia de proteger contra roubo. Joga aqui rapidinho, diretor. É, o pendrive em si vai ser roubado, por exemplo. Beleza, o cara levou. Os dados não vão o cara não vai ter acesso a eles. Tá? Então não é o bem material ali que está protegendo, são os dados. cuidados dados, operadores de direita é para não confundir as coisas. É muito mais valioso, né? Do que <laughs> é, exatamente, que às vezes vale mais é, que, o, que o pendrive em si. Verdade. Ainda mais como a Denise falou lá, ainda mais se tiver nudes, né? É, <laughs> é. Aí. aí. <laughs> Então vamos lá, questão 5. Essa aí também não falha, né? Fale, isso aí não falha. Ah. Uma das premissas, ou seja, a gente pode interpretar isso aqui como uma das características, né, pessoal? Do PAS, plataformas a serviço, ou seja, plataforma como serviço na nuvem, é a oferta das mesmas funcionalidades para todos os usuários, a fim de garantir a estabilidade dos sistemas. Bem, é. Esse tema também é outro tema meio que obrigatório, né? não dá para ficar sem ele. E tá aí a piramidezinha. Esse é o que vem lá que você colocou, achei hum. muito bacana. Eu repliquei. É, porque... muito legal. Eu tinha colocado um bem mais simples, esse aí está bem detalhado. Ó. E o Sebrasp ele usa o NIST como fonte, né, pessoal. E o NIST define em três tipos de serviços. Tem até autores que criam mais, né? Tem um CAS, ah, tem o DAS, um monte hoje em tem dia, um né? monte, mas eu acho que é questão de estratégia de estudo. O Sebraspe cobra esses três aí. Eu trabalho muito com palavras-chave, tá, pessoal? Quando ele fala em IAS, infraestrutura, ele sempre vai te dar a ideia do hardware, né? Da infraestrutura física. Você contrata um armazenamento, você contrata processamento, ou seja, aquela parte estrutural. O Sebraspe já pediu, por exemplo, Compartilhamento de recursos de rede, também é feito pelo IAS, a infraestrutura, a parte mais baixa. Quando eu falar de paz, as palavras-chave são criar, né? desenvolver, gerir dados, testar. Isso aí são as instalar. palavras que geralmente instalar vem dentro do PaaS, da plataforma, ou seja, a área de criação, desenvolvimento, geralmente a área da TI. Né? E o último, que é o SaaS, que na minha opinião é o mais fácil. Software como serviço na nuvem, a palavra-chave é acesso. É sempre entender que é uma área pronta. Eu já tenho softwares prontos, eu só vou acessar, geralmente usando o quê? Navegadores, browsers, né? Internet Explorer, Firefox, Chrome. Temos exemplo Gmail, é um SaaS, o Office 365, que o Sebrasco invocou, né? Pode estudar o 365, que é o que vai cair no INSS. é O Google Docs, Google Documentos, todos são exemplos aí de SaaS, tá? Então fica esse resumo aí. E a questão, onde é que está aqui a treta dela? É essa palavra aqui, né? As mesmas funcionalidades. Sendo que a, a um dos, um do, uma das premissas da, do sistema de nuvem computacional é simplesmente o quê? A oferta e personalização de ferramentas e serviços é o famoso self-service. Então, às vezes, eu vou contratar ferramentas de programação no PaaS. Eu contrato uma quantidade X de ferramentas espaço, o contrata 2X, o Bo contrata 3X. Então isso é tudo personalizável, é tudo adaptável. Tem aquela questão da elasticidade rápida, né? Os servidores aí se adaptam de acordo com a demanda que vai ser utilizada. Se demanda muito, você tem muitos. Se demanda pouco, você... Vai ter pouco e no final você paga pelo que você usou, tá? Então, cuidado com isso, te invoca com esses serviços. Então, não são as mesmas funcionalidades para todo mundo. São funcionalidades personalizadas, tá? Beleza? Então, errado, tá? Questão novinha aí, eu peguei 2022, o Sebraço continua cobrando como sempre. É verdade. Beleza? Maravilha! Vamos lá. Tem... Você trouxe aqui umas definições mais técnicas, né? Ou não? Oh. É isso eu tirei do nicho que já seria. Então, são as definições a, é a do material para vocês, é. né? Vocês lerem com calma, mas é, já falamos aqui é. resumidamente. Só baixar e estudar. Beleza, pessoal. Uma das características importantes que na hora da prova é. o que você deve atentar. Por exemplo, já caiu uma questão, acho que foi do CESP também, falando que, ah, por exemplo, o Office 365. Utiliza IAS como modelo de nuvem. Aí você fala: Não, mas espera aí. O, o servidor lá, onde roda o sistema do 365 que você está acessando o web, está instalado num hardware. Então ele vai utilizar a infraestrutura. O não, espera aí. Não é assim, gente. Você tem que pensar o seguinte: Você olha para. Quem está sendo oferecido o serviço? Qual é o, o cliente que está recebendo esse serviço? E o que está sendo oferecido para ele. Então, por exemplo, Office 365 está sendo oferecido para o cliente, é o que? É um software. Então você tem que pensar se é o software que está sendo oferecido para o cliente, é o SAS. É o SAS. Então você sempre olha para o usuário final, para o cliente final, e o que está sendo oferecido. E se ele fala que é IAS, por mais que você precise de uma infraestrutura, por mais que você precise de uma plataforma, o que está sendo oferecido para o usuário final é o 365? Então é um software. E é um ponto software. final. Tá? Porque senão isso confunde muito, né? Beleza? Vamos lá então. E o mais interessante é que essa questão ele deu o gabarito preliminar como certo. Olha aí, de... vocês sabiam aí? É. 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 E aí o pessoal gabarito foi como um certo, né? pegou muita gente surpresa. Não é possível. Sebraço mudou a concepção dele, pois mas é. eles inverteram né? o definitivo. Eles viraram para Maravilha na tela. Ah, no Google Documentos, caso um usuário exclua um arquivo compartilhado sem transferir a propriedade para outra pessoa, esse arquivo será removido do Drive apenas para o usuário que efetuou a exclusão. Assim, os demais colaboradores com os quais o arquivo esteja sendo compartilhado, ainda terão acesso ao arquivo. Gabarito da questão, errado. Olha só, lá no Google é, Documentos, você pode fazer com que aquele documento, você pode transferir a propriedade dele para outro usuário. Então, o usuário proprietário inicial era esse aqui, mas você vai lá e transfere a propriedade. Se você transferir a propriedade para outro e você excluir aquele arquivo, você só está excluindo o arquivo da sua, do seu drive, tá legal? Do seu drive. Não vai ser excluído para os demais. Por quê? Porque o proprietário, o proprietário desse arquivo... Ele, olha só, deixa eu dar um oi aqui. Beleza, tem que parar, né? Gente? No selfie tem que parar tudo para dar selfie. Né? <laughs> Então, gente, o que, que acontece? Do... Você, o proprietário, ainda é o dono, o outro virou proprietário, ele vai ser o dono, não vai sumir do drive dele e nem para os outros. Eu só estou tirando do meu, porque eu deixei de ser proprietário. Eu excluo aquele lá, que ele estava sendo compartilhado comigo, eu simplesmente não quero que fique mais aparecendo no meu drive. Só é. isso, é só isso que eu quero. Tá? Então, aqui o erro da questão foi dizer: olha lá, foi dizer que ele vai ser excluído para. Os demais. Os demais, né? né? Beleza? Ah, ele fala. Não, peraí, olha isso. Não só, terão aqui. acesso. Ele fala que terão os demais colaboradores com os quais Ah, terão é um mais... acesso. Por que está é. errado? Porque ele continua sendo o proprietário. Quando ele fala assim, ó, se não foi removido. É, sem para transferir outro, a propriedade. Sem transferir a propriedade. É. Então significa o quê? Que aquele cara ainda é o proprietário. Se ele é proprietário e ele excluir, e ele excluir. Já era, todo mundo perde o acesso, tá? O que ele tá falando ali é aqui? Ele como proprietário excluiu, mas os outros ainda vão ter acesso? Não, né? beleza? Ele tem que transferir, como você mostrou aí. Isso, conta. ele teria que transferir para o outro. Aí eu deixaria de ser o proprietário, eu excluí, beleza? Os outros continuam com acesso porque não tem problema, beleza? Então, galera, vamos lá, vamos agora para Jefferson, vamos lá. Eu já está postando aqui no Instagram a galera ao vivo e eu postei. <laughs> vamos lá. Identifica-se software como serviço S.A.S. Quando um provedor de serviços oferece acesso a um ambiente baseado em cloud, no qual os usuários podem construir e disponibilizar aplicativos. Bom, então Fabrício já deu uma aula aqui, Maurício complementou. Cara, S.A.S., O que, que eu tenho lá? Como dizia o cara da novela, eu vou lhe usar. Né? Eu tenho software para usar. Olha o que, que ele está falando aqui. E é uma, uma coisa que geralmente eu falo também, quando tenho um PAS para criar, para desenvolver, aquela ideia que tem um, ba um banco de dados, alguma coisa nesse sentido, que o, o cara vai criar alguma coisa ali. O SAS é para quem quer usar o negócio. Assim, basicamente. Né? Claro que nos outros também haverá esse uso, mas no sentido que está pronto. Tá pronto, né? Eu quero o café pronto. Eu não quero é, nenhum um terreno ali para preparar café, não. Quem é o professor lá que, que faz cerveja lá, que vive postando lá, o que eu esqueci? É professor o professor Bruno, Bruno. Bruno, Bruno, Eduardo, Bruno, Eduardo, Bruno né? Não, eu quero ir no bar e pedir a cerveja, quero a cerveja pronta. Não quero preparar nada, não. Eu não quero a infraestrutura lá com. com, com, com como é que é o negócio de cerveja lá, que eu não sei também? Cevada. Cevada, não sei o quê. É. Tá? Eu quero usar. O item o... o... está errado, viu? É, levedura. Levedura, né? levedura, Duplo, duplo não duplo, duplo. sei lá, é. aquele trecos lá. Então eu, eu quero usar um o software. Deu, deu para sacar aí que tá errado por isso. Joga na tela de novo diretor. Ó, quando um provedor oferece acesso a um ambiente baseado em Cloud no qual os usuários podem construir. Não vou construir, tá? Então item errado. Colegas quiserem acrescentar que alguma coisa aí. pegadinha interessante. Também aqui, do né? ano passado, ó, 2021. É ó a pegadinha da aí. Da PRF, ó. É porque se ele para aqui em acesso né, a um software, a questão até ficaria correta. Né? É, identifica só. É, ele quando... começa ela certa e termina ela... Mas é típico, bem lembrado é. isso aí do Maurício, que é o que eu costumo falar, que muitas vezes vem, como determinados malwares, né, vem na vida da gente, a gente fala assim, cara, que presente de Deus. E aí depois quando termina em relacionamento, né, vira o livramento de Deus. E ele começa te, seduzi começa te seduzindo, né? Começa assim, você vai caindo na lábia, vai indo, pô, tá indo... É agora, agora vai. Aí quando você vê, o desgrama. Ah, Rapaz, onde é que você tá indo, bicho? Você tá, você tá com um relacionamento complicado. É. Olá, o Bobo é tá, tá se envolvendo com os malwares aí, é. É ai pai, mas que tipo de malware com o É por envolvendo. isso que ele tá lendo o Nietzsche. Vai com Agora, agora é, negócio, agora, é. Agora é só ladeira abaixo. Você me fala aí os, os lugares que eu vou passar longe, os lugares passados. Aí graças a Deus eu não sou desse Aí, mal. Aqui Nossa, nós temos um tô... exemplo, uma retidão de um homem, Deus, homem de Deus, homem de Deus, Deus casado, inspiração, né? amor romântico Rapaz, ainda vive aqui ó. É. Nossa. O amor romântico e vai viver para é sempre. A prova com, o amor existe pessoal. O amor, o existe, amor, existe, amor existe. Deus. eu posso, posso afirmar com todas a firmeza. <laughs> Nunca disse o contrário. Não é perfeito. Mas existe, ah, né? Amor. Nenhum é perfeito, não. né? Todos nós, nós temos somos, nossos defeitos, nós somos né? perfeitos. Mas, graças a Deus, tá bom demais. Vamos lá. Na tela aí, galera. Olha aí, outro teminha que o Sebrae pede bastante, ó. Nuvens públicas é. provêm espaço ilimitado em servidores que reúnem as informações de todos os seus usuários, né? Essa questão é interessante. Eu vou dar uma breve explicação que aquele está cobrando, que a gente conhece como modelos de implementação, né, pessoal? E nós temos quatro típicos modelos aí. É o modelo de nuvem pública, que é aquele modelo que é uma infraestrutura aberta para qualquer público, né? Qualquer pessoa que quiser ter uma conta em um servidor de nuvem pública pode. É o caso do iCloud da Apple, OneDrive da Microsoft, Google Drive. São exemplos de nuvens públicas. Eu posso ter uma conta, você pode ter. Não confundam a palavra pública com gratuito, né? Isso aí também é, já foi cobrado. Sim, é. é A nuvem pública ela tem uma característica de ser freemium, que é a mistura da palavra free com a palavra premium, né? Free, grátis até um certo ponto, como o iCloud das 5 gigas, o OneDrive, né? Não dá 5 gigas também. O Google Drive dá 15, isso, né? Isso. Mas passou disso, você tem que pagar. Então, por isso que é chamado de freemium. Então não associa ela a isso. E muito menos a ideia de público, como já caiu também, que qualquer pessoa tem acesso aos dados do terceiro. É. Não, é cada um tem login e senha. Porque é no sentido da infraestrutura está aberta para quem quiser compartilhada usar. Compartilhada também Ex... entre eles. Né? Exato, é público é... É porque A infraestrutura está compartilhada, compartilhada entre todos os usuários. É tipo um relacionamento aberto? É. é. Pode-se é. dizer assim, está aberto para qualquer tipo usuário. A infraestrutura está compartilhada. Tá compartilhada com qualquer usuário. <laughs> Entendi. Infraestrutura é compartilhada. É, até é. essa eu gostei, essa acho que eu vou é, usar não, também. Ótima, meu... ótima é, ilustração. Esse exemplo aí né? eu gostei. É, ilustração eu vou... de nuvem, nuvem pública. É, é como. relacionamento, relacionamento aberto. aberto é. Vai. Infraestrutura é compartilhada. Tá compartilhada. A privada não, né? Dá Agora, a, a privada só pra... e a privada do banco, vai, vai explicar melhor aí. Ó. A privada é quando você tem uma infraestrutura exclusiva, exclusiva né? Né? para vender aquela empresa. Aí você vai vendo o contrato, tem contratos, por exemplo, que a infraestrutura é montada dentro da empresa, né? É Os funcionários podem ser terceirizados ou offshore, quando é fora da empresa. Comunitária, pessoal, é quando duas ou mais empresas compartilham da mesma infraestrutura, empresas do mesmo, do setor, mesmo setor, mesmo objetivo, é né? É aberto, mas é dentro da empresa, é dentro né? Dentro da empresa. Só funcionários do grande têm acesso à <laughs> é infraestrutura. Da é. infraestrutura, exatamente. Entendi. E a híbrida mistura, né? A mistura <laughs> delas aí. Então, esses são os modelos de implementação. Agora, aqui onde é que está o probleminha? Essa questão dele falar que provém espaço ilimitado, ilimitado em servidores que reúnem. Não, a nuvem pública não tem essa característica. De ser ilimitada, não necessariamente isso aí. E realmente. É relações... elástica, né? É elástica. elástica. Assim, o que, que acontece no caso da elasticidade aqui? Eu posso usar o quanto eu necessitar, e vai crescendo e vai crescendo, vai crescendo, mas não significa que é ilimitado. É, né? é nem infinito o negócio. Isso. Né? É porque essa questão ele está pedindo um raciocínio que uma vez caiu, isso inclusive também acho que está no site do da Amazon que a gente consultou uma vez para corrigir uma prova. Lembram-se disso? Que é o seguinte, o Sebraço já pediu que a nuvem ela passe uma sensação para o usuário que é ilimitada. É uma sensação, sensação. É. exatamente por causa da elasticidade e a escalabilidade dos servidores, estão sempre ali aumentando, né, a oferta de serviço para o usuário. Então a gente tem uma sensação de ser ilimitado, tá? Então, acho que ele cobrou meio que pegando essa pegadinha aí da pegadinha não, que a questão estava certa na prova passada já. Beleza? Então errado. Considerações tá aí. Próxima. Podem passar para a próxima. Questão de número 8. Ah, lembrando Ó, não aqui, dá né, as, os definições, outros. tá? Quando, se vocês quiserem <laughs> pesquisar depois aí com calma os conceitos, nós deixamos aí no material para vocês de nuvem privada, comunitária, alguém, alguém pediu aí. o gabarito aí, mas o gabarito está no material, né? É, eu não sei se foi disponibilizado um gabarito, né? A gente pode Mas depois pra, a gente pede é, para é disponibilizar material. com o gabarito. Vamos lá, ah. questão 9. Por ser um sistema, um sistema proprietário, o Windows 10 não permite que o usuário desabilite programas iniciados automaticamente ao se ligar o computador. Gabarito dessa questão está erradíssimo. Isso aí a gente pode configurar lá no gerenciador de tarefas do Windows, na guia iniciar, e a gente vem aqui, escolhe o aplicativo e desabilita o aplicativo para ele não ser inicializado junto com o sistema, tá? Então, isso aí é perfeitamente possível, beleza? É o famoso boot, né? É, carregado no boot, do, boot. do computador. É. só cuidado para não confundir com bot, que é, é. Um, um O só. Exatamente. Você pode ir lá e desabilitar. Isso. Então, é importante lembrar que é não, não tem a ver com o fato de ser um sistema proprietário, né? Isso é uma característica do Windows, ele permite, então desabilitar e você pode escolher também outros programas caso você queira que inicialize né? não é, é por padrão inicializado mas você fala não esse aqui eu quero que inicialize junto com o sistema beleza alguma dica a, a dica ou... da Adriana ali foi para mim O professor fecha a janela do passado e segue em isso frente aí, isso aí, e boa, se mano. fôssemos discutir isso aqui eu diria que a senhora não está pronta para essa conversa <laughs> tá mas a, a janela está fechada trancada amarrada As sete chaves né? ah sou um... Bem, o, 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 no meu comentário vamos fazer um desafio no bate-papo. Pessoal, o gerenciador de tarefas tem duas maneiras de ser acessado por tecla de atalho, né? Muito boa essa. Maneira direta, que você já cai diretamente nele, e uma maneira indireta. Vale pros indireta, dois, 7 por 10. O por 10. Escrevam aí no bate-papo assim, ó, maneira direta, qual é a tecla de atalho e maneira indireta. Qual a combinação também de teclas de atalho? Tá. Pode okay. vamos lá, vamos pode saber ver, que, mas direto. cara. gerenciador de tarefas. Ai, é, CESP né? adora também, esse cara. Fogão. É. Vamos lá. A pilha de protocolos TCP IP de cinco camadas. Ah, Jefferson, mas não é sempre de cinco? Cara, olha só. Vem, vem aqui comigo, rapidinho, deixa eu interromper aqui. Muitas vezes, joga para cá, diretor. As pessoas querem uma coisa meio que ortodoxa. É sempre assim? Não. Tá? É, nem Nenhum nem entendimento, às vezes, entre os autores, ele é o mesmo, ok? Claro que a gente não tem que ficar procurando é, problema onde não existe. Mas pode cobrar em quatro camadas ou em cinco, conheça as duas formas, beleza? É, é, Joga aí na tela. É, é, é. E a pilha do modelo de referência OSI tem em comum as camadas física de enlace, de rede, de transporte e de aplicação. Olha, esse tipo de comparação também é extremamente comum entre o modelo OSI que é aquele modelo de referência. É, hoje até postei um negócio lá, que o cara está na, na terapia lá ele fala sobre a mulher ideal, né? Ah, eu estou em procura da, procura da mulher ideal. Aí o terapeuta fala assim, por que a real te assusta? Então, a, a idealização aqui seria o modelo OSE, que é o modelo de referência. O modelo, olha, cara, isso aqui é a coisa ideal. Sete camadas funcionando assim, passando assim, assim. Como é que foi implementado? Em quatro camadas? Funciona? Funciona. Bora, palco essa parada aqui. O que a gente usa é a real, né? Assim como o Maurício falou, não é fácil, mas é possível. O amor está aí para isso essa construção, essa. essa não é a idealização, mas o real. É né? o amor que, que a gente vive. Tem dificuldades e tal, mas pode se superar. Então o amor existe e eu acredito nele, tá, gente? Eu sou um cara muito romântico. Beleza? Eu tô, eu tô, eu tô, eu tô começando a duvidar que não. Né? Ele tá muito duro. Ele, tá ele, ele quer se convencer. É, ele está tá com o coração muito fechado. Que... Cada um muito vai fechado. ter de mim aquilo que Vamos conseguir conquistar, gente, tá? tá? É Olha diferente. É Vem comigo então. Modelo TCP, quatro ou cinco camadas. O que, que muda? Na, nas cinco camadas, a gente vai ter a camada de enlace a mais. Então, o que ele falou aqui dessas camadas vão existir, vão ser ok para todo mundo. Tem que conhecer as camadas do modelo OSI. tem que saber em qual camada os principais dispositivos vão atuar, ou seja, o hub, repetidor, bridge, é, o switch, quando ele cita só switch, ele está falando switch normal, que vai estar tá lá na camada 2, mas saibam que dependendo das características que ele passar, ele pode estar tá falando switch L3, ou layer, que é camada, né? camada 3, que vai estar na mesma camada do roteador. Tá ok, Se eu não me engano, tem uma imagem. Não tem, Maurício? Depois? Dá, dá uma olhada para mim, por favor. Tá certo? Nessa aqui não tem. Não tem? Nessa aqui não. Não, mas beleza. Depois vocês pegam aí num outro material, em outras aulas minhas, do Maurício, do, do, do Franceschini, tá? que vai ter essa comparação das camadas. Já fica a dica. Anota e pesquisa depois. Combinado? Então é isso aí. É. Ó, pessoal. A, a gente já tem uma ideia de que esse concurso não vai ser fácil. Quando é. Ó, eu lembro em 2012, prova dos Correios. Foi um concurso gigantesco, gigantesco. É, o foi extremamente. Foi o Sebráspio. Foi extremamente difícil. Tem 10 anos isso, né? A gente que é professor, parece que foi ontem, né? A gente vê assim. Ai, mas Prova do César pegou relacionamento, é um desafio. É, pois é. É um desafio. Então, é. eu que... vejo assim, essa prova de agora. Vai ser muito complexo, muito difícil. Assim, vai ser porque é muito, muita gente muito concorrido, muito concorrido, Não vão ser questões fáceis. Não vão. Tá? Então a gente acredita que realmente tem que saber um nível mais aprofundado. Por isso que o Bob trouxe essa questão aqui que é bem mais aprofundada, esse nível de questão, viu gente? Então já se prepara a informática, vai ser um diferencial para a classificação de vocês, ok? É. Beleza, vamos lá. Próxima questão a 11. As empresas podem oferecer diversos serviços via web para seus clientes e fornecedores. Aqui estão as palavras-chave. Por meio de uma tecnologia de rede de computadores que permite o compartilhamento de dados, serviços e aplicações mediante autenticação segura. Assinale a opção corresponde a essa tecnologia. Essa questão, ela. Caiu uma parecida na prova do depen que teve um índice de erro muito grande, que muita gente, pessoal, tende a marcar aqui, ó intranet. Porque vê lá que é uma rede né, de autenticação, então quando vê a autenticação a pessoa geralmente até já elimina a letra B, internet. A internet é uma rede pública, é uma rede que né, você não, não, não para acessar as páginas não necessariamente precisa fazer a autenticação. Lógico que tem uma outra página que você é inscrito como a página do Grand Sim, mas eu tô falando da internet em si, você não tem muito essa característica, né? É rede sem fio, não tem muita ligação, você poderia falar em Wi-Fi, 802.11, mas não falou nada disso. FTP é um protocolo, né? Protocolo de transferência de arquivos aí. Então, muita gente ficou preso na letra C, porque viu essa característica de autenticação. Só que a letra C, pessoal, não é por conta dessas palavras aqui, ó. Clientes e fornecedores. Geralmente a intranet, ela é um sistema, né, utilizado aí dentro da circunscrição da empresa. Detalhe, não necessariamente somente na rede local da empresa. Você até já comentou isso uma vez. Pode ser acessada, né? Empresas têm filiais, pode ser acessado, né? Mas circunscrição quer dizer seja 10 filiais. As 10 filiais fazem parte de uma circunscrição. Então essa que é a ideia, né? E acessada somente por quem? Pessoas devidamente autorizadas mediante login e senha. E já me perguntaram, professor, caiu uma prova, uma questão que falava que a intranet necessariamente tem que ter login e senha. Sim, se não deixa de ser uma rede o quê? Privada, né? A rede é privada por causa disso. Cada funcionário vai ter que ter ali o seu login e senha para acessar. Só que, para ser intranet, pessoal, é a palavra que eu acabei de falar: ó. funcionário, colaborador, servidor do órgão. Né? Nós temos aqui os, o Francesquinho do TJ, o Bogo da PM, que tem aí o acesso deles à, à intranet aí, do, dos órgãos onde eles trabalham, e é, é uma rede privada essa rede. Eu não posso fazer o acesso dessa rede aí. Então, geralmente, vocês casam a intranet com a ideia de funcionário, servidor, colaboradores. Quando ele fala em clientes e fornecedores, eu acho que a a Tamires falou bem, ó, é igual a quem, é igual a extranet. Do jeitinho caiu na prova do depen, né? A extranet é uma parte da Intra que é estendida a clientes, fornecedores, parceiros comerciais daquela empresa, Perfeito. também acessado por login e senha, né? Beleza? Questão boa. Por que, que eu estou batendo essa questão? Nesse mesmo concurso, só que no cargo para delegado, caiu intranet. Então ele tirou cliente, fornecedor e colocou colaboradores. Aí é importante lembrar que a extranet também pode ser acessado pelos colaboradores, pelos funcionários. Nós acessamos a extranet. Eu acesso a extranet do TJ, é, mesmo sendo o servidor do TJ. Mas, por exemplo, o Ministério Público é um parceiro, digamos assim, do TJ. Ele vai poder ter acesso à extranet do TJ, em alguns recursos, vai ter a autenticação né, dos usuários e tudo mais. Hum. Então, é nesse sentido. Os servidores e colaboradores e funcionários da empresa, da instituição, também acesso à extranet. Mas quando ele deixou só colaboradores. E fornecedores não são pessoas vinculadas à instituição. São pessoas é. de fora que têm uma ligação, por isso que elas né, têm essa, esse login e senha. Né, receberam do órgão ou da instituição esse login e senha. É muito importante mesmo lembrar isso. Né, gente, porque, senão, às vezes, a gente pode acabar errando aqui, achando que... o Ah, então, os servidores não, não acessam é, não a, acesso a extranet? extranet. Acessam a extranet, sim. Mas na questão, olha lá a questão. O é que, que eles colocaram? Colocaram só o quê? Clientes... E fornecedor, ah, meu amigo, então é extranet, porque como o Fabrício bem falou, cliente fornecedor não vai acessar a intranet, né? Beleza, muito bem. Então vou pegar, vou pegar a dica da Kate as... ali. Ó, é ela só, pediu para fazer só, uma live bom. sobre relacionamento e eu vou fazer mesmo, Kátia. Eu já falei com a Juliana Gebrim. Eu vou falar sobre oh. a, a metafísica lá do amor em Platão, né? O banquete <laughs> do amor, e vou fazer um paralelo com o amor de Nietzsche, o amor fat de Nietzsche. Beleza? Ei. Então fica a dica aí, ó. Caramba, <laughs> velho. Porra, agora... Amor aos fatos, é. como ele deve ser o amor ah, em si. Rapaz, ah. Essa eu vou pergunta nessa live. <laughs> eu quero assistir isso aí, viu? Vamos lá a dica do TCT Vai lá, o Fabrício vai complementar. É aqui, só a né? observação que o Sebrasp gosta Prás, de velho. pedir que a intranet tem seus protocolos próprios, né? os protocolos específicos, ah, importante bem né? lembrado, é, diferente e, da intranet, não é, é e não tem. TCP IP, galera, mesma família aí, né, de protocolos que é usado na internet, usa na intranet os mesmos softwares como os navegadores, por exemplo. Aí tá a parte da extranet, e a pergunta sobre a VPN está aqui um desenho, né? Se o, o, o acessar de casa o funcionário da é intranet ou o colaborador Extranet vai utilizar quem? A internet como meio de acesso. Porém, nesse meio de acesso é criado o quê? Uma VPN, como colocaram aí no bate-papo, né? que é a rede privada virtual, a qual vai dar esse acesso seguro, né? geralmente usando criptografia, IPSEC e etc., para dar aí a segurança nesse acesso, como já citaram aí. E aí é importante, só fazer uma, uma complementação aqui, Fabrício. Uma coisa que as pessoas às vezes têm uma dificuldade de identificar. Qual a diferença entre extranet e VPN? Por que, que eu usaria a, a extranet e não a VPN? Ou por que, que eu uso a VPN e não a extranet? É o seguinte: pensa no seguinte, ó na extranet, o serviço e recurso que está lá na intranet. Venha até o usuário por meio da página que é disponibilizada ou do aplicativo que vai fazer com que aquele serviço que está na intranet saia da intranet e venha até o usuário por meio da internet. A VPN é o contrário, ela pega o usuário e coloca lá dentro da rede da intranet, entendeu? Só que virtualmente, então eu falo isso né? na, na, na extranet, a montanha vai até. Maomé. Maomé. E na VPN, Maomé vai até a montanha. Essa é a diferença aí, beleza? Excelente. Vamos lá. A próxima questão aí na tela. Sua. Caso o usuário selecione o arquivo c2.br backup barra questão de, ontem, de domingo, hein? Utilizando. Ontem, foi ah, é ontem, é. Utilizando o explorador de arquivos do Windows 10. E clique o botão nova pasta, será criada uma pasta com o mesmo nome do arquivo selecionado, ou seja, SEDF. Gabarito da questão, erradíssimo, porque toda vez que se cria uma pasta, uma nova pasta, ele, ele já recebe automaticamente o nome de nova pasta. Então, assim, o usuário tem que renomeá-la. Ele não vai criar com um nome é, específico porque criou, clicou em algum outro lugar então sempre cria como nova pasta uma não sei desculpa te interromper né? pode pode para terminar não, vamos lá já... porque vamos lá. quando você cria uma biblioteca a partir de uma pasta e sempre a partir de uma pasta essa biblioteca é criada com o nome da pasta talvez venha daí a ideia a ideia, é que... a ideia, a ideia é de adiante... colocar essa questão que eu lembrei agora é, faz quando sentido. você cria uma biblioteca lá com sei lá a pasta qual foi a pasta que ele falou aí uh... ah, ah você... mas ele falou de um arquivo não um arquivo. caberia muito né porque ele, é, ele a falou partir arquivo, de um arquivo não, e não a pasta é, não. a pasta ali seria backup né É. é. Não, seria backup. E o atalho, né? Bom lembrar o atalho do Windows 7 10 para criar pasta, né? Ctrl-Shift N. Vamos lá na então, tela. Né? Bota aí que não é assim muito do, do set cobrar muito atalho, mas de vez em quando ele coloca colocam um lá na prova, né? Criar nova pasta? Criar nova pasta. Beleza, Ctrl -shift -n. gente? Control-N. É, falar alguma coisa sobre isso? Não. Tranquilo? Tranquilo. Direto e reto. E outra no. coisa é o tal do clique com o botão direito, né? Botão direito, novo. Pasta é, que pega muita gente né? como é o caminho para criar não sei o que a pasta aí tem lá, botão, clicar com o botão direito opção novo, tem muita gente que novo? é, é. acho não... que é nova pasta, é, né? é novo e depois pasta, pasta. pasta. é pasta, Botão aí, direito né? é um velho a conhecido tela... do Sebrasp aí né? acho que travou a tela do coisa ali vamos lá. muito bem sim, passa passa aí, vamos lá. aí, aí foi. maravilha, agora é, sim, É, é os lá. efeitos Até de lá. transimento aí, vamos lá no que se refere à segurança de sistemas, em particular, os malwares, pensa nos agentes maliciosos, tá? E os sistemas de proteção contra vírus julga os itens subsecutivos. Um programa malicioso do tipo worm não pode ser considerado um vírus, uma vez que os worms não se replicam automaticamente. Cola aqui comigo. Vamos falar aí um pouquinho de amor platônico. E muita gente acha que amor platônico é aquele amor que não se concretiza. Não tem nada a ver. Platão falou sobre amor, né, num dos seus diálogos o mais famoso que é o Banquete do Amor, né? Não sei se os colegas conhecem aqui. E lá tem vários personagens que é um convite fictício feito por Platão de personagens da cidade onde ele morava, de Atenas. E lá ele colocou a tese que ele julgava, né, sobre o amor, o Eros em grego, na boca de cada um deles. E uma dessas versões que eu não vou falar de todas é de Aristófanes. Que falava romanticamente que nós éramos inteiros, fomos divididos, fomos punidos por Zeus e a nossa metade caiu em algum lugar do mundo e estamos à procura dela. E quando encontramos alguém, falou: ah, Agora eu estou completo. né? Aristóteles tinha essa concepção e é muito bonita, muito romântica e foi a que mais se propagou, mas não era o que Platão julgava ser amor, tá? Só para ficar claro. Mas essa ideia de, de estar completo com a sua metade que está por aí é linda. Quem é esse cara? Quem é carente aqui? É o vírus. O vírus é carente, ele está à procura da sua metade, né? entre aspas. Porque ele usa um hospedeiro. Aí veja que ele fala ali: o ORM não é um tipo de vírus. Um programa malicioso do tipo ORM não pode ser considerado um vírus, não pode. Beleza. Detalhes sobre o ORM: ele não é carente. Esse cara foi Lenit. Né? Foi lá, Lenit, e falava assim: olha, uma das coisas que ele falou. Não venha mexer na minha solidão se você não tiver mas algo a mais é a acrescentar. É. É? Alguns vão denominar isso como carência, mas eles não estão Vocês prontos essa conversa. Vocês entenderam o que ele está lendo, tá? Nietzsche? É carente, olha, olha, Olha o que Nietzsche fala. Olha a profundidade, gente. <laughs> olha, olha a profundidade. Não venha mexer na minha solidão se você não tiver algo a mais a acrescentar. Eita. Tio Bogo fala assim. Chama de coice, né? É. Nem me enche se não for para transbordar. Eita. Se não for para ser mais. Tá Essa ideia de está metade, de estar falho, de estar que incompleto, de estar quebrado, um, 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 não cola comigo. Que Beleza? Intenso. Inten... Muito intenso. <laughs> não pode ser considerado um tipo de homem. Bogo Uau. é um homem. É, tipo Uau. isso. Uau. Uma Uau. vez Uau. que os Worms não se replicam <laughs> automaticamente. Ei! Cuidado, porque as pessoas que estão cheias, elas se replicam sim, tá? Tal qual as que estão carentes, que elas estão à procura de alguém. Os dois se replicam, tanto o vírus quanto o órgão. Sacou? Os dois se replicam automatic... ah, automaticamente entre aspas, que o vírus precisa ser executado. Ele é aquele carente que está quebrado, mas ele precisa ser provocado, ele precisa. É tipo o um vampiro para entrar na sua casa, tem que convidar. Né? Não tem a história do vampiro, quando vai entrar na casa lá, só entra depois de convidado. Ok? A Camila, tá, vamos à questão. Pô, Camila, você não entendeu nada, né? Oh, que aqui pena. Ó, Bota a questão na tela então, que vamos pena, lá. Vai né? lá, bota a questão na tela de que novo, pena. hein? Ela um não programa entendeu uma malicioso não, né? do tipo worm não pode ser considerado um vírus. Isso aqui, beleza, até aqui. Uma vez que o worm, o quê? Não se replica automaticamente. Não se replica, aí que ele Bagunçou Deixou tudo complicado. aqui, né? É. Esse é o problema. Por quê? Porque o Worm, sim, ele se replica automaticamente. O vírus, o vírus se replica, mas não automaticamente, como o, o, o Bob falou. O vírus precisa do hospedeiro. O se replicar aqui, é importante lembrar sim: se replicar é criar uma cópia de si mesmo do nada. Isso é o replicar do WORM. O WORM faz isso. Ele cria uma cópia do nada. Em milhares de cópias do nada. O vírus não. Ele pega o código dele, uma cópia do código dele e insere em outro arquivo que já existe. Então não é automático esse negócio. Por quê? Porque ele só consegue fazer isso se o arquivo infectado for executado. Aí ele vai lá e injeta o código dele em outro arquivo existente. É assim que o vírus vai se multiplicando, se replicando. Ele não se auto-replica. O Worm se auto-replica, né? Replica a si próprio. Legal? Essa distinção aqui é muito importante para não confundir. E o César gosta muito de, desse Sim. aspecto aqui, a diferença entre Worm e vírus. A questão é. da auto-replicação. Vamos lá. O pessoal está falando de carência aí, gente. É apenas uma analogia, tá? É apenas uma analogia. Que talvez seja muito profunda para alguns, né? Talvez seja muito profunda para as pessoas rasas. Mas vamos lá. Não há que se falar em carência aqui, pelo amor de Deus, Jorge e Mateus, gente. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Worm e vírus. Essa comparação cai no CESP desde quando a gente era criança. É ou não é? Worm e vírus. Worm não usa aqui hospedeiro tá? Não é carente, não usa aqui hospedeiro falando diretamente. E o vírus usa equivospedeiro. O homem não precisa ser executado, o vírus precisa ser executado, mas cuidado. Há exceções para o vírus. Há exceções em que ele pode ser auto-executado na abertura de um e-mail quando está configurado para abrir automaticamente o anexo. Quando nós temos auto-execução de anexos também na, na conexão de um pendrive, por exemplo, vírus de script tá? que vão ser autoexecutados. Então, cuidado para não criar uma regra assim, o vírus nunca pode ser auto-executado. Pode. Tá? Há exceções. Beleza? Então vamos lá, tabelinha que você vai criar. O Worm não usa hospedeiro, não precisa ser executado, explora vulnerabilidades. Lembra da ideia lá dele não ser carente? Explorar pessoas fracas. Joga aí na tela. Vai. É. Boa. Muito bom. Adriana do céu, gostei do seu desabafo aí. <laughs> Cadê a Adriana? Tá lá em cima aqui, ó. Foi traído, levando para dentro ah, de casa, imagina se eu seguir em frente. Isso aí, isso aí. <laughs> o povo tá, tá trazendo aqui uma... É, o debate, despeito, é, o amor eu e o ódio, é, gente. É, é, ódio. Gente, é o seguinte: isso é que é didática, gente. É você um trazer, trazer né, exemplos que a pessoa consiga entender. E é, é. tem que ser assim mesmo. Mas aí entra aquilo que eu falo. Por que estamos os três aqui? Cada um tem o seu jeito. Ah, é. E aí, apresentamos a vocês. O meu jeito, o jeito Bogo do ser, o jeito Maurício de ser, É a marca o registrada jeito... do meu amigo Bogo. O jeito, dele. o jeito. E não há problema em não gostar de mim, não gostar do Maurício, não gostar do, do Fabrício. E a quem minha gosta torre... de Nietzsche não vai gostar das aulas do Bogo, porque é, é. é muito então... romântico, né? É nóis, é nóis. Vamos embora. Joga aí, a Fabrício. Essa tem um famoso textão, né? Que o Sebrastro gosta de usar para... Para desviar a atenção do candidato, fazer o candidato perder tempo. Bem, qual é a minha estratégia dentro de uma questão dessa, que ele traz um livro? Né? Eu iria primeiro no item. Tá? Fica essa dica aí para vocês. Por quê? Às vezes o item, você consegue resolvê-lo sem ter que ler o texto. Já aconteceu demais em prova do SES. Demais. Vamos ver se a gente conseguiria resolver. Olha lá, infere-se do e-mail apresentado, especialmente do trecho. Olha, deu o trecho aqui, ó. Eu bloqueei o acesso aos seus sistemas por meio de criptografia de todas as suas informações. que já falou sobre isso, tais como imposto de renda, fotos e arquivos de trabalho, que se trata de um ataque por trojan. O qual é um programa que além de executar as funções para as quais foi aparentemente projetado, torna inacessíveis os dados armazenados sem o conhecimento do usuário. Bem, daria para resolver essa questão sem ler o texto, senhores. Ah, do jeito que tá aí que ele falou, eu acho que dá, viu? Dá, não dá? Eu, eu acho. É acha? porque ele tá afirmando, né? É, o bloqueio dos acessos, se... criptografia. Aí né? vamos às características, é... gente. É igual eu estudar direito, por exemplo, né? Fazendo aqui o, o paralelo que o Maurício, o Fabrício, trouxe. Você tem o tipo e o resultado. Né? O que a pessoa fez e quem o fez. Qual é a característica? O cara que. o Estelionatário. Ele não usa violência nem grave ameaça, por exemplo. O Estelionatário é só na lábia. Sim, e olha o que, que ele está falando ali: ele está falando de uma ameaça, de uma coisa que criptografou, e isso está atrelado ao Trojan. Então dá para matar tranquilamente aí. Uhum. Dá para matar tranquilamente aí. Ó. Assim, mas o, o foda. Vamos pegar aqui e ler Lê como, como é que o Sebrasp foi. É, é, sacana. Olha só. Ele falou que o Paulo é servidor de determinado algum público recebeu a seguinte mensagem em seu e-mail corporativo. Seu dispositivo está infectado e hackeado. Ou eu tenho umas notícias para você. Há alguns meses tive acesso aos dispositivos que você usa para navegar na web. Instalei um cavalo de Troia nos sistemas operacionais de todos os dispositivos que você usa para acessar o seu e-mail. Eu bloqueei o acesso aos seus sistemas por meio de criptografia. É, aqui foi tendencioso quando ele falou, é, instalei um cavalo, um cavalo de, de Troia. Né? Tá porque falando o que ele fez. No hein? texto, então o ideal era nem ter lido o texto. Se você não lesse, você ia ter mais chance de acertar. E se você acertar, leu, é você capaz acabou se sendo é, é induzido ao erro. Porque ele falou, instalei um cavalo de Troia. E lá ele fala, então, diz respeito a um cavalo de Troia. Uhum. Presta é, atenção, é. vamos lá, continua aí. Gabriel. É que aqui você tem que pegar o um raciocínio que ele instalou um cavalo de Troia e, obviamente, já saber qual é a função de um cavalo de Troia, né? O cavalo de Troia ele pode trazer outras pragas virtuais para a máquina, né? Aí ele fala que ele bloqueou com criptografia, que vocês já sabem quem é que faz isso. Tais como imposto de renda, fotos, arquivos de trabalho. Ele tem acesso a todos os seus arquivos, como, por exemplo, o arquivo currículo o DocX. No diretório Meus Documentos. Para comprovar, veja a última data de atualização desse arquivo. Está datado no mês de agosto deste uhum. ano. Posso publicar todos os seus dados pessoais na nuvem, incluindo os dados financeiros, ele deixar seus arquivos indisponíveis para sempre. Acho que você não quer que isso aconteça, pois será um verdadeiro desastre em sua vida. Vamos resolver assim? Você me transfere mil dólares em Bitcoin, equivalente à taxa de câmbio do momento da transferência. E assim que a transferência for recebida, eu removerei imediatamente o vírus de sua máquina, eu removerei seu acesso. Como ela é bonzinho, né? Oh. Minha carteira Bitcoin para pagamento é essa aí, esse monte de números. Se eu descobrir que você compartilha essa mensagem com outra pessoa, ou avisou a polícia, destruirei seus arquivos, sua privacidade financeira para sempre. E todos os seus dados se tornarão públicos. Dá até um frio na barriga, né? Quando lê um texto desse no seu computador. Galera, então olha como é que ele foi malandro, né? Muito malandro. Ele bloqueou o acesso, usando criptografia, por meio de qual software? Estão lá respondendo, ransomware. Né? Exatamente. E ele diz que se trata de um ataque né, por Trojan, e ele está dizendo que o Trojan torna inacessíveis os dados. Então, o que, que ele fez? Ele deu uma esturada, né? É. Ele contou um textozinho malandro. É importante lembrar o seguinte. Aqui ele colocou exclusivamente Trojan sem caracterizar o Trojan, ele colocou é. o Trojan genérico. Trojan genérico não tem essa característica. Trojan genérico ele tem a intenção de trazer um software que pareça útil e atraente ao usuário, para que dentro dele aí sim ele traga a ameaça. Mas existe trojan de ransomware, existe trojan de backdoor, backdoor. existe trojan de diversas formas, mas aí tem que estar especificado. Foi Nossa. um trojan de ransomware, aí é. tudo bem, estaria é. certo. Mas ele só falou, porque a função de um trojan é fazer isso aqui. Não, não é essa função a função do trojan. A função do trojan é servir de transporte de outras ameaças. Então, aqui, eis é o erro da questão. Joga lá na tela. É um, bem... detalhe, um detalhe a destacar aí também, Maurício, que, Faz essa, aqui, que... Essa... Aqui. essa questão poderia ser facilmente adaptada, como trouxe o Maurício, para que ela viesse a ficar certa. É. Porque ele colocou lá, infere-se. Se ele trocasse o infere-se por, é possível que o ataque tenha sido desferido por um trojão. Que instalou, que trouxe uma ameaça. Tirando é. esse, esse caráter de, olha, é um trojão. Pelo texto, ele fala que é um trojano. Não dá, porque ele colocou trojano genérico. É, Mas ele poderia mudar a questão, e esse é o grande problema. Você ficar fixo numa coisa, sempre assim, é desse jeito, sempre assim tá certo, sempre assim tá errado. Hum. É o aluno da O infere-se aqui, infere-se, o que, que você acha assim, quando ele fala infere-se? O nosso especialista em em, em in aqui. In <laughs> infere-se. Como que o, o, o candidato deve se portar quando ele vê essa palavra infere-se, Fabrício? Ele vai fazer aí uma interpretação que é possível que isso aconteceu, né? Você pode inferir do texto, você pode deduzir, deduzir concluir, concluir a partir do que você leu no texto, certo. né? Só que ao mesmo tempo, aí está o problema: infere desse trecho, né, que é, o ataque Trojan, ele já tinha falado no texto que implementou um Trojan, né? É, lá atrás, olha lá na tela, lá, lá, lá atrás é, ele ó. falou o seguinte, ó, é, instalei um cavalo de Troia nos sistemas operacionais de todos os dispositivos que você usa para acessar seu e-mail. Tudo bem, ele instalou o cavalo de, de Troia. Troia. Mas por que, que ele instalou o cavalo de Troia? Para trazer esse ransomware, é. né? Que depois ele bloqueou, né? Que é aí que vem a ação. É. O cavalo de trás foi só o meio, foi só o transporte o ali, né? Tá bom, então, cara? dá para, até o momento, um pedaço da questão, dá para inferir? Sim, né? Mas não que o Trojan que tornou, por exemplo, por aqui. É, aí, olha matar, lá, né? olha lá na tela. Conclui-se, né? Lá. É uma conclusão que é ele está inferindo. O que que o torna, tro... né? É. O Trojan é que torna aí, né? Exatamente. Não foi o Trojan que torna isso aí, foi o backdoor, né? o Ransomware. É o Ransomware, perdão. Você falou backdoor, fiquei com backdoor na cabeça. <laughs> Maravilha. Vamos aqui para a próxima e última questão da nossa noite. Lembrando que a gente atingiu picos aí elevadíssimos, mais de 500 pessoas ao vivo é. hoje aqui. Fantástico nossa bola. live hoje, hein? Maravilha, né? Uma das opções disponíveis no explorador de arquivos do Windows 10 para executar arquivo com privilégios de administrador. E é, é clicar, eu tenho um E aqui, tá? É clicar com o botão direito do mouse, o arquivo desejado, e selecionar a opção Executar como administrador. Certo ou errado essa questão? Isso está certíssimo, né? Por quê? Ah... Deixa eu tirar uma dúvida que eu, talvez lá. auxilie na sua explicação. Vai lá. Tio! E se eu for administrador, se eu estiver logado como administrador, eu preciso fazer isso? Precisa, mesmo sendo. Precisa. Sendo? Mesmo sendo, precisa avisar para o sistema que aquela execução é uhum. como um administrador. Inclusive, é, eu trabalho bastante com, com gerenciamento de nuvens, né? E aí a gente acessando alguns servidores. Pra configurar a nuvem, outro dia eu fui fazer um, um procedimento de configuração de nuvem e eu esqueci exatamente de fazer isso, de clicar com o botão direito e botar como executar e eu não consegui executar e eu, caramba, eu tava meio estressado naquele dia. Aí eu falei com, com o meu chefe, né, cara, não tá dando certo esse negócio. Aí ele falou: Tu clicou com o botão direito como executar? É, executar com o administrador? Caramba, falou Ô oh, Maurício, dúvida de estagiário, velho? Quém, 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 quém. E aí, mas, oh, <laughs> véi, caramba, eu e te, te esqueci, passei batidão, assim, cansado já com pressa e tal. Pô, oh, não, tá, não tá funcionando o negócio, aconteceu, mudou a configuração? Executou como administrador? É o básico, né? É o básico. É o trivial, é o básico mas, às né? vezes a gente esquece. É, exatamente, não é. O mais normal então, assim, é por quê? Porque é a execução. Quando você está ali, você está com o privilégio de administrador. Você tem o acesso a todos os recursos. Agora, para executar como um administrador aquele determinado programa, você tem que dar um, um, um comando específico falando executar como um administrador. Isso serve também para o prompt de comandos. Quando você Sim. vai executar comandos administrativos, você pede então para colocar como é, administrador, clicando com o botão direito. Lembrando, botão direito do mouse. Abre o menu suspenso, que é chamado menu de contexto. Por que é chamado menu de contexto? Porque as opções que aparecem ali naquele menu vão variar de acordo com o contexto em que você clica. Se você clica no, no, numa pasta com o botão direito do mouse, vai aparecer o menu de contexto da pasta. Se você clica num arquivo com o botão direito, aparece o menu é, de arquivo. Na barra de tarefas, menu da barra de tarefas. E quando você quer executar como administrador está ali, né, no botão direito vai aparecer a opção aquele arquivo executar como administrador, aquele programa ou arquivo executar como administrador. Beleza? Eu e... acho assim uma dica que eu trabalho muito em aula que até ajuda a resolver essas questões porque igual o falou, né pessoal? Varia do lugar que você clica. As opções elas são várias, né? A área de trabalho é uma opção, a barra de tarefas é outra, a lixeira é outra. A minha dica de aula é o seguinte, é usar o bom senso, a lógica. É você entender assim, cliquei com o botão direito em tal lugar. É óbvio aparecer aquela opção, você enxerga uma opção óbvia, porque o Windows é assim. O Windows ele é óbvio, o usuário né? é intuitivo. Eu dou muito exemplo da lixeira. Se você clicar com o botão direito sobre a lixeira, vai ter a opção imprimir? É óbvio ter uma opção imprimir na lixeira? Não, porque a lixeira é uma pasta. Você não tem como imprimir uma pasta de um sistema. Vai imprimir o quê na lixeira? Agora, se clicar com o botão direito mal sobre um arquivo do Word, você pega a ideia que é óbvio ter a opção de imprimir, porque um arquivo imprime. Então a gente trabalha muito com isso, a ideia é do óbvio, do, do, do bom senso. Eu falo muito bom senso. Você vê que tem bom senso ali na questão? Essa questão tem bom senso. Ele fala em administrador, ele já dá a dica. E você lembra que botão direito te dá o quê? Op. Opções, né? E é uma opção bem plausível. Ele usou palavras aí, né? Ó, ele não restringiu, ele não colocou nada que desabone a questão, tá? E só uma observação que eu lembrei aqui durante o eu, só parênteses, eu gostei demais dessa dessa dica que ele deu aqui, viu? Eu, se eu fosse bom. você, anotava essa porque faz muito sentido. Essa questão da intuição. Isso. É óbvio que tem isso ali. É muito boa. É, até porque não tem como conhecer todos os detalhes. Tem, é, uma, é, é uma das coisas, uma das cláusulas que eu coloco na minha aula, que eu chamo de cláusula de sinceridade. Eu falo, gente, não tem como falar tudo do software aqui, é impossível. Já se entrar aqui. Ah, se eu assistir essa aula aqui, eu vou saber tudo sobre o Windows 10, por exemplo. Né? E vou acertar todas as questões. Não. Sendo sincero, ah, não. É. E aí, isso que o, que o Fabrício falou tem muito sentido. Que é a questão da intuição, do bom senso. E às vezes, ah, mas eu posso errar, cara, mas você pode acertar, e não dá para acertar tudo. A probabilidade do acerto é maior do que a do. Exatamente, Rio. que é uma, uma é. lógica que está. É. E a é outra observação é sobre o inférice, que a gente estava debatendo Que eu lembrei de uma questão, acho que eu queria trazer para os alunos aqui, eu acho que foi interessante. O tanto que o Sebrasp é maldoso, eu acho que foi uma prova do MPU, de analista, se eu não me engano, não lembro qual foi o ano, que ele acho colocou. 2014. O último de 2014? Não, não, o último não, mas eu acho que deve ter sido. É, ele botou um texto, pessoal, igual a essa questão aí. E lá no enunciar, lá na, na, na assertiva, ele colocou, infere-se a mesma coisa, só que ele colocou uma afirmação. Que estava certa, mas não tinha relação com o texto. Não tinha como inferir como não inferir era isso que Como inferir se concluía do texto. É, e era certo. Ele colocava, tipo, uma, uma definição, se não me engano, eu a, a, eu até de um tipo de malware. É. Mas você não inferia a essa definição do, do, a texto. do texto. Aí, gabarito errado, né? E muita gente caiu. Aí é a questão, o pessoal até chamou. Chama o Cleiton Natal. É. Exatamente. É a interdisciplinaridade é, o que, é campeão, né? que o César é, é campeão. O português nisso. Eu acho que isso vai cair muito nessa é. prova aí. A é. questão de tá, tá, estar de atento a isso. A, a inferência é a partir daquilo que o texto traz, é. né? Que é claro ali de você concluir. Não é? Então, cuidado com essa interdisciplinaridade, porque às vezes ele está cobrando, é português, uma questão no, de, informática. de informática. É Isso. complicado, né? André pediu para repetir, repetir a dica. Ah, do botão direito? Vamos lá. Ao, não, Andrei... a, do, a, do, a, do, a do... É, é óbvio. É senão, óbvio, né? né? Ah, tá. É, a questão do botão direito, ó, é o seguinte. Quando ele te der uma questão, você está clicando em algum lugar com o botão direito, você não tem como decorar as opções que aparecem, porque são vários ambientes do Windows. Você tenta ir pelo bom senso. É o exemplo que eu li da lixeira. Se você clicar com o botão direito sobre a lixeira, não tem como aparecer a opção imprimir. Você vê que não tem lógica. Não é normal aparecer, porque a lixeira é uma pasta. Então, isso aí seria uma pegadinha. A questão está errada. Agora, se ele cobrar botão direito sobre um arquivo do Word, opção imprimir, você vai usar o bom senso e vai entender. Cara, posso. Eu posso imprimir com o botão direito um arquivo do Word. Então, você sempre vai tentar usar essa lógica. A ideia é de pode. Essa opção aqui é possível naquele lugar que eu cliquei é. Então a probabilidade da questão estar tá certa, como a gente acabou de falar, é muito maior do que ela estar tá errada. e Eu vou no certo, tá? Beleza. É isso, gente. A gente Bom. traz aqui então um breve pensamento do nosso dia aí que ah. o nosso filósofo aí gosta muito, né? Ah, cuidado que vão te Conquistar enxingar, a aí. si mesmo <laughs> é a primeira e mais nobre de todas as vitórias. Né? Então é muito complicado, né? A gente precisa oh. primeiro se conquistar no sentido de se dominar, de se conhecer. É a primeira coisa que você tem que fazer, ao invés de ficar buscando coisas, para, reflita, pense o que você é, o que você amar vive, si o que você mesmo, faz, se amar, de né? amar pronto, se respeitar. Né? É muito importante, beleza, gente? E aí eu queria deixar aí para vocês na tela. As nossas redes sociais. né? Então, seja muito bem-vindo às nossas redes sociais. A galera que ainda está ao vivo, vai lá no do Fabrício, arroba info com Fabrício, do Jefferson, arroba Jefferson Bogo e do Maurício, arroba prof. Maurício a gente vai estar esperando vocês lá para receber dicas de informática, dicas de amor, de romance, de <laughs> pensamento. No meu tem muito. Já vou avisar logo. O meu de tem tudo que você precisa. Tem Bogolove dica, tem Bogodica, que é de informática, né? Aí e aí é a Bogolove dica que é, é de relacionamento. Tá, então bem, é muito. Já importante. fica avisado logo que não, não são Fabrício dois. Fabrício tem muita música boa lá que ele coloca, né? Tem coisa de futebol, é, futebol né? Muito rock, né? é futebol rock, também. É, e galera, aí? e é isso, né? Muito bom estar aqui com vocês, senhores. Foi como bom. sempre, um ótimo evento. Mais um evento aqui. Muito Valeu. obrigado pela presença de vocês hoje aqui, né, nessa nossa sétima edição do Três Homens e um Segredo. Esse, esse evento fantástico que o Gran Curso permitiu a gente proporcionar para vocês aqui. Muito joia mesmo, a gente fica muito feliz. Com essa audiência fantástica de vocês hoje. Foi, arrebentou hoje, viu? Acho foi, que foi hoje bom. foi top. Foi a melhor de todos foi a que melhor. A gente já teve, né? Foi a melhor. Nunca vi uma audiência tão grande assim. E a gente quer ver vocês aonde? na sua nomeação, gente. Amém. É isso amém. aí, até lá, hein? Um grande abraço a todos vocês. Valeu, pessoal. Boa noite a Sucesso todos. Vocês. Vocês. Um abraço, tio Bogo. Valeu, abraço.